Mosquito da dengue. Da Vila Mariana. Zona Norte. O YouTube Music Premium permite que você
Rapaz, que negócio gigante. Né? Parecendo o Underworld do... Elden Ring. Boa tarde, Sandra. Ah, eu vou enfeitar a máquina do start. Carai. Menina paulista? Ah, tem um genocida aí. Onde tá? Oh, porra.
Ah, o genocida aqui, ó. É isso? Ah, não, não é. Daquelas estátuas do Máscara, né? Se ir pelo pilar, dá pra subir também? Qual pilar? Aqui? Aqui, né? Certo, vai. Vamos tentar pelo andaime, vai. Aqui. Caralho, mosquito, mano. Cara, sem controle é muito difícil.
Eita! Fala mais!